888 AM. É mais informação no ar. Rádio Timbira, 24 horas. Bom dia de jornalismo. Rádio Timbira. A partir de agora. Comando da Manhã. Comando da Manhã. A Rádio Timbira apresenta Comando da Manhã. A hora e vez de debater as principais notícias do dia. Entrevistas, prestação de serviço e a participação popular. Comando da Manhã. E o melhor do rádio jornalismo. Comando da Manhã. Comando da Manhã. Comunicando Gilberto Lima. E o melhor do rádio jornalismo. Gilberto Lima, a voz do povo. Thank you.
Gilberto Lima, rasgando o verbo, após do rádio, após do povo, Gilberto Lima, rasgando o verbo, após do rádio, após do povo. Muito bem, minha gente, olha, são 8 horas e 13 minutos, não é? 8 e 13, né? Estamos iniciando aqui o nosso programa Comando da Manhã, a Tribuna Popular, nesta manhã de terça-feira, dia 22 de dezembro de 2020. Aqui na apresentação do nosso programa Comando da Manhã, a Tribuna Popular Serviço da Comunidade. Estamos chegando aqui com muita informação para você, tá, minha gente? Aqui até às 10 horas. Você fica aqui com o Comando da Manhã, a Tribuna Popular, a serviço da comunidade, tá certo? Aqui em destaque também no programa Comando da Manhã, a sua participação aqui pelo nosso WhatsApp, pelo 992-326290. Tivemos um probleminha aqui no início do programa, né? Demoramos a entrar por conta aqui da nossa
conexão, né? Um probleminha aqui na conexão, mas tudo ok, né? Já estamos aí no ar com o nosso programa Comando da Manhã, que é apresentado aqui remotamente, tá certo? Mas temos a participação ao vivo e direto da redação dos nossos repórteres, e a gente depende aqui sempre aqui da tecnologia, da internet, tá bom? De aplicativos para poder iniciarmos aqui o Comando da Manhã, mas já estamos no ar. Só dizendo ao Francisco que eu estou sem retorno, né, Francisco? Aquele retorno aqui do aplicativo, eu não estou tendo aqui hoje, né? Eu não estou sem o retorno. Por isso eu encontrei uma dificuldade de entrar aqui no ar, porque o retorno não está chegando. O retorno pelo aplicativo, tá bom? Olha, 8 horas e 14 minutos. A partir de agora você acompanha a Timbira pela internet, radiotimbira.ma.gov.br, né? A Timbira também está nos aplicativos Tunir e Radiosnet, ou você pode baixar o aplicativo da Timbira na Play Store, tá bom? E você acompanha também a TV Timbira, o Comando da Manhã pela TV Timbira no YouTube, né? Um abraço para os amigos e amigas que acompanham o programa aí pela TV Timbira. 8 horas e 15 minutos, o secretário de Comunicação e Assuntos Políticos é o Rodrigo Lago, o diretor-geral da Timbira é o Robson Paes, a coordenação de jornalismo, Ribamar Prazeres, produção, Gil Porto, mídias digitais, Leno Edualdo, assistência técnica do programa do Francisco Nunes, temos na produção Tatiana Salles, Daniele Kline, reportagens Noel Soares, Daniel Amorim, Adilson Souza, Kécia Carvalho e temos também a Fabiana Serra, né, aqui no programa Comando da Manhã, e ainda o Marcos Barbosa. Lá nos transmissores, José Raimundo Marques e Cristian Costa, e aqui na apresentação do Comando da Manhã, este amigo de vocês. Gilberto Lima, rasgando o verbo, a voz do rádio, a voz do povo, Gilberto Lima, rasgando o verbo, a voz do rádio, a voz do povo. Muito bem, minha gente, olha, agora em São Luís do Maranhão são 8 horas e 17 minutos, né? 8 e 17, aqui pela Timbira estamos, portanto, iniciando o nosso Comando da Manhã até 10 horas, muita informação para você. Nosso entrevistado ao vivo hoje aqui no programa Comando da Manhã é o deputado federal Márcio Gerri, né? Vai estar ao vivo aqui a partir das 9 horas no programa Comando da Manhã, tá certo? Então você fica atento aí, porque nós vamos falar aí, né? O deputado vai fazer um balanço das ações em 2020, fazer uma avaliação também do governo, e neste momento, né? Importante a participação do deputado aqui no programa, porque a coisa está pegando fogo lá em Brasília, né, por conta das articulações para a eleição, né, do novo presidente da Câmara, né, e todos lá se unindo, a oposição se unindo, para evitar a vitória, né, para evitar que o candidato Bolsonaro vença a disputa na Câmara. Né? Então vamos falar também aí da luta também da Câmara para garantir a prorrogação do auxílio emergencial, porque o Bolsonaro já disse que o auxílio emergencial acaba agora em dezembro e que a partir de janeiro não teremos mais o auxílio emergencial. E aí, minha gente, 50 milhões de pessoas ficando aí sem esse auxílio emergencial, nós vamos ter o aumento da fome, da miséria, da pobreza, e, consequentemente, vamos ter também o aumento da violência no país, tá? E Bolsonaro não está nem aí para essa grande parcela da população,
que está aí sobrevivendo, dependendo do auxílio emergencial. O país no fundo do poço e Bolsonaro resolve tirar férias. Férias é para quem trabalha, né? Férias é para estudantes. Mas não, Bolsonaro resolveu tirar férias em meio a toda a crise, né, que estamos vivendo, com o país no fundo do poço. Então vamos trazer informações aqui ao longo do programa. Então, 9 horas da entrevista aqui com o Márcio Gerri. Mas olha, tem uma operação da polícia lá no Rio de Janeiro. Quem foi preso agora pela manhã é exatamente o prefeito, Marcelo Crivella, aliado do Bolsonaro. Preso, tá aqui, olha. Prefeito Marcelo Crivella é preso em operação da polícia e do Ministério Público, no Rio de Janeiro. Marcelo Crivella, aliado de primeira hora aí do Bolsonaro. E já estão aí dizendo que Bolsonaro está a caminho, não é? Crivella já foi para a cadeia hoje. Olha, a Polícia Civil e o Ministério Público do Rio de Janeiro prenderam na manhã desta terça-feira o prefeito do Rio, Marcelo Crivella, do Republicanos, o empresário Rafael Alves e o delegado Fernando Moraes. Minha gente, tem até um delegado preso, né? Delegado Fernando Moraes. Também é alvo da operação o ex-senador Eduardo Lopes, que, no entanto, não foi encontrado em casa. Talvez tenha tomado conhecimento antecipadamente da operação da polícia e vazou durante a noite ou durante a madrugada. Porque às vezes tem algumas operações que terminam vazando. Mas se a operação tivesse vazado para um, teria vazado para os outros, né? Olha, a ação é o desdobramento da Operação Hades, que investiga um suposto QG da propina na Prefeitura do Rio. A investigação começou em 2018, tendo como base a delação do doleiro Sérgio Mizrahi, que admitiu ser responsável pela lavagem de dinheiro para o que os investigadores chamam de organização criminosa que atuava dentro da Prefeitura do Rio. O chefe dessa organização, segundo o delator, seria o empresário Rafael Alves, que não tinha nenhum cargo na prefeitura, mas que dava expediente na Cidade das Artes, numa sala ao lado do irmão Marcelo Alves, que foi presidente da RioTour. Em algumas mensagens, Rafael chegou a dizer que ele fez o irmão presidente da RioTour e que possuía a caneta, entre aspas, pois dava as ordens da Prefeitura do Rio, fazendo nomeação de quem quisesse para cargos e escolhendo as empresas que iriam fazer contratos com a Prefeitura. Dessa influência que surgiram a propina e extorsão de empresários que queriam fazer contratos com a Prefeitura, minha gente. Esse é um esquema que a gente já viu aí em outras operações da polícia pelo país. Esquema de cobrança de propina. Empresas, cartas marcadas, né? Porque tem licitação que, em prefeituras, que é só de fachada. Primeiro eles definem qual a empresa que vai vencer a licitação, aí depois arranjam ali mais umas empresas para fazerem parte aí do esquema. E às vezes as outras empresas são até empresas fantasmas, né? Criadas para fornecer nota fria, para participar de esquemas de licitações fraudulentas. Olha, os mandados são cumpridos pela Coordenadoria de Investigação de Agentes com Foro, da Polícia Civil e do Geocrim, do Ministério Público do Rio. A decisão é da desembargadora Rosa Helena Pena Macedo Guita. Segundo as investigações, empresas que tinham interesse em fechar contratos ou tinham dinheiro para receber do município entregariam cheques a Rafael Arraes, irmão de Marcelo Alves, então presidente da RioTour. Empresa, até para empresa receber dinheiro que está lá empenhado, tem que, lá no Rio de Janeiro, né? Tem que pagar propina. Em troca, Rafael facilitaria
a assinatura dos contratos e o pagamento das dívidas. Além da região metropolitana do Rio, uma das buscas acontece no Porto do Frade, em Angra dos Reis, do Sul Fluminense, para apreender uma lancha de 77 pés que pertence a Rafael Alves. Eduardo Lopes foi senador do Rio pelo Republicanos, ao herdar o cargo de Crivella, e foi secretário de Pecuária, Pesca e Abastecimento do governador afastado Wilson Witzel. Durante a primeira fase da operação, um vídeo mostra um delegado atendendo a suposta ligação do prefeito Crivella para o celular do empresário Rafael Alves. O relatório afirma que na tela do celular apareceu a identificação da pessoa que estava ligando. Prefeito Crivella, novo 2. O delegado atendeu a chamada e identificou a voz do interlocutor como sendo do prefeito Marcelo Crivella, que disse: alô, bom dia, Rafael. Está tendo uma busca e apreensão na Rio Tour? Você está sabendo? Tá, então tá aí, meu. Dá operação agora pela manhã, hein? Alvo Marcelo Crivella, lá do Rio de Janeiro, bolsonarista, derrotado, e aí muita gente está nas redes sociais e está bombando, hein? Essa prisão do Marcelo Crivella está bombando aí nas redes sociais. Tem muita gente dizendo para Bolsonaro ficar atento, não é? Porque a coisa está ruim para o lado dele, né? E pé frio, não é? Perdeu, foi o grande derrotado nas eleições municipais. Essa prisão aí do Crivella também respinga aí também no Bolsonaro. Olha, são 8 horas e 26 minutos. Daqui a pouco a gente vai trazer mais detalhes, né, com os repórteres aqui no programa Comando da Manhã. Dessa operação realizada, está em andamento lá no Rio de Janeiro. Olha, são 8 horas e 26 minutos, hein? Vamos girar com a informação no programa Comando da Manhã. Quem participa agora é o repórter Jauber Pereira. Ele traz aqui o amplo balanço policial no Comando da Manhã. Alô, Jauber Pereira, linha aberta para você. Bom dia. Na Rádio Timbira, plantão de polícia. Jauber Pereira. Gilberto, bom dia para você, bom dia para todos que acompanham o programa Comando da Manhã pela nossa querida Rádio Timbira, a primeira do Maranhão. Nesta terça-feira, dia 22 de dezembro de 2020, e vamos atualizar as principais informações policiais do dia. Olha, Gilberto, policiais rodoviários federais prenderam na tarde desta segunda-feira o empresário maranhense de 23 anos de idade, acusado do crime de tráfico de drogas. O flagrante aconteceu em Teresina, em um trecho da BR-316, durante uma abordagem policial no veículo do acusado. De acordo com os policiais, o jovem teria ficado nervoso nessa abordagem, o que acabou levantando suspeitas. E quando questionado pela guarnição, ele acabou entrando em contradição. Então, os policiais realizaram uma vistoria minuciosa no carro e encontraram um fundo falso no painel, onde estava armazenado cerca de 2 quilos de uma droga identificada como cloridrato de cocaína, que é a parte mais pura dessa droga. O produto foi avaliado em quase R$260 mil. Um prejuízo, portanto, gigantesco aí para essa quadrilha. Ainda segundo a PRF, o jovem teria informado que morava no estado do Maranhão, mas não disse se era na capital ou ainda em qual cidade, e que a droga seria comercializada na capital piauense. Diante dos fatos apresentados, o mesmo que não teve a sua identidade revelada foi encaminhado a uma delegacia lá de Teresina, na capital do Piauí, junto com toda a droga apreendida, para os procedimentos necessários. E olha, Gilberto, no dia de ontem, a Polícia Civil do Maranhão realizou a cerimônia de encerramento do segundo curso de formação do Grupo de Pronto Emprego. Na oportunidade, foram entregues certificados aos alunos e ainda 10 armas longas, como fuzis, enfim, para serem usados em serviços. O curso aconteceu do dia 1º ao dia 21 deste mês, onde foram capacitados
30 policiais civis lotados no interior do estado e também lotados na Superintendência de Polícia Civil do interior. O objetivo dessa capacitação foi habilitar esses profissionais para atuarem de forma mais eficaz e também enérgica durante as operações policiais. A capacitação teve 168 horas aulas de duração e foi realizado pela Academia de Polícia Civil do Estado do Maranhão, a CADEPOL, com o apoio da Delegacia Geral e também do CTA. Os instrutores da capacitação foram profissionais do próprio CTA, Centro Tático Aéreo, e também do próprio quadro da instituição. E olha, Gilberto, um acidente grave foi registrado também nessa segunda-feira na MA-014, entre as cidades de Viana e Vitória do Mearim, quando três pessoas da mesma família morreram. O acidente aconteceu quando o motorista de um veículo Prisma de cor vermelha, identificado como Gregório Filho, perdeu o controle da direção e capotou várias vezes, saindo da pista e indo de encontro a uma árvore na margem da rodovia. Gregório e a esposa dele, identificada como Rayane Karine Silva, e também uma filha do casal de 4 anos de idade, morreram ainda no local. As vítimas moravam na capital e tinham ido à casa de parentes no município de São João Batista, na Baixada Maranhense, onde passariam as festas de final de ano. O acidente teria acontecido quando o motorista tentou desviar de um buraco na pista. Situação realmente muito lamentável, e aí três pessoas tiveram suas vidas ceifadas de forma bastante precoce. Então essas são as principais informações policiais do dia. Eu volto com você, Gilberto Lima. Muito bem, são 8 horas e 31 minutos aí, o Jalber Pereira, né, com amplo balanço policial e o registro, né, dessas três pessoas aí da mesma família, né, o esposo, a esposa e a filhinha, né, que terminaram morrendo nesse acidente. E às vezes as pessoas passam muito tempo sem viajar aí para a Baixada e às vezes também não conhecem, né, não sabem como está a estrada ou algumas estradas, alguns trechos, né, de rodovias. Então, desse trecho esburacado aí da MA-014, ele desenvolvia alta velocidade, perdeu o controle do veículo ao desviar da buraqueira e terminou, né, capotando o veículo, saindo da pista, batendo aí contra uma árvore e toda a família, né, esposa e a filha morreram nesse acidente trágico, né, por conta dessa buraqueira no trecho aí da MA-014. E olha que a Secretaria da Infraestrutura do Estado tem desenvolvido, né, trabalhos de recuperação de rodovias aí na Baixada Maranhense. E parece-me que é um trabalho constante, né, de recuperação aí de rodovias. Mas a informação é de que o motorista foi desviar de um buraco e terminou aí com esse grave, né, e esse trágico acidente aí na MA-014. São 8:32, 8:32. Nós vamos dar um rápido intervalo. Eu volto já na sequência do Comando da Manhã. Você participa pelo nosso WhatsApp, pelo 992-32-6290. Vamos para um rápido intervalo e eu volto já. Rasgando o Verbo no Comando da Manhã. Estamos apresentando Comando da Manhã com Gilberto Lima. Nova 1290.
O governo do Maranhão é o governo do Hospital da Ilha, que segue com as obras aceleradas para entregar mais de 200 leitos só na primeira fase. O governo do Maranhão é o governo das policlínicas, como a de Açailândia, que já está em obras. A unidade vai oferecer consultas em diversas áreas, além de exames. O governo do Maranhão é o governo do Programa Sorrir, de atendimento odontológico, que já funciona em São Luís e terá uma nova unidade em Presidente Dutra. O governo do Maranhão é o governo da expansão da rede estadual de saúde, como a ampliação do Hospital Aquiles Lisboa, que já está com 70% dos serviços concluídos. Serão mais 50 leitos para atender a área Itaquibacanga. O governo do Maranhão é o governo do Centro de Hemodiálise de Balsas, que está em fase de conclusão e atenderá toda a região sul do estado. O governo do Maranhão trabalha tanto pela saúde dos maranhenses que já pode até ser chamado de governo da saúde do Maranhão, o governo de todos nós. Amiga, sabe o que aconteceu? Eu tô aqui toda nervosa, eu vim até no banheiro pra te ligar. O meu patrão, ele tá muito alterado, gritando, ele até me empurrou. Só que eu não dei bala pra ele. Até quando nós domésticas vamos continuar recebendo esse tipo de violência do patrão? Eu sinto muito, amiga. Como você tá? Eu fico pensando em perguntar pra cada pessoa nesse mundo. Onde você está que não me vê? Olha, eu acho que você não devia deixar barato. Eu aprendi lá no sindicato que isso aí dá tela em Maria da Penha. Somos trabalhadoras domésticas e temos direitos. Somos nossa existência. Una-se pelo fim da violência contra as mulheres. Realização ONU Mulheres. Fique ligado na nossa programação. De segunda a sexta, às 5 da manhã, programa Voz do Campo, com Adilson Souza. Logo em seguida, às 6, tem Bom Dia 1290, com Ronald Pimenta. Às 7 horas, de primeira com Gil Porto. Na sequência, às 8, Comando da Manhã com Gilberto Lima. Logo em seguida, às 10 horas, tem o Com Saúde com Aécio Mac e Amanda Couto. Logo após, é Hora de Notícia. Tem Jornal das 11, apresentação Maria Espídola. Tindira M 1290, a primeira do Maranhão. Mensagem de Natal e Ano Novo do Governador Flávio Dino. Amigas e amigos, passamos um ano de dificuldades em uma batalha contra o coronavírus. Conseguimos respiradores, abrimos mais leitos e 13 novos hospitais e policlínicas. Também estamos lutando pela vacinação. Tomamos medidas para gerar empregos e nos tornamos o primeiro do Nordeste em novas vagas. Vamos seguir cuidando da vida de todos. Feliz Natal, um ótimo 2021. Com fé em Deus e esperança. Rádio Timbira. Estamos de volta. Comando da Manhã. E o melhor do rádio jornalismo. Gilberto Lima. Rastando o verbo, a voz do rádio, a voz do povo, Gilberto Lima. Rastando o verbo, a voz do rádio, a voz do povo. Muito bem, minha gente, olha, agora em São Luís do Maranhão são 8 horas e 37 minutos, 8h37, né, de volta. Aqui com o nosso Comando da Manhã, Tribuna Popular, a serviço da comunidade. Um abraço aí para a Francisca do Beckmão, né, tá ligadinha aqui no programa Comando da Manhã. Muito obrigado aí pela audiência, né, a você aqui em toda a ilha, em todo o Maranhão, Timon, Caxias, Bacabal, né, toda a Baixada Maranhense, Santa Rita, aí toda a região do Munir. Valeu, minha gente, muito obrigado aí pela audiência. Olha, um abraço também para o Ceará, tá na Cidade Olímpica, tá ligado aqui no programa. Um abraço também para Benedita Probo e Freitas, lá em Alumínio Freitas, lá no Maracujá. Muito obrigado aí pela audiência, né, tá lá o pessoal trabalhando, lá em Alumínio Freitas, e todo mundo ligado aqui, acompanhando o Comando da Manhã.
lá no Maracujá, Aldo Malheiros, lá do Vinhais, está aqui com a gente. Alô, Aldo Malheiros, bom dia, muita saúde. Obrigado aí pela audiência. E também o Francisco Caminhoneiro, muito obrigado aí, caminhoneiro. Queria saber se a irmã do caminhoneiro conseguiu aí a consulta dela, estava batalhando aí para fazer uma consulta de urgência. Saber se ela já conseguiu aí, meu amigo Francisco Caminhoneiro. Antônia, da Operária, também está com a gente. Olha, no giro da informação, vamos trazer o repórter Adilson Souza ao vivo no Comando da Manhã. Alô, Adilson, linha aberta para você. Bom dia. Nova 1290, Timbira M, girando pela cidade. Adilson Souza. Olá, bom dia a você, Gilberto Lima, e todos os ouvintes do programa Comando da Manhã, Rádio Timbira, a primeira do Maranhão. Gilberto Lima, vamos aqui trazer o nosso primeiro destaque de hoje, já falando de uma oportunidade para os usuários da Companhia de Abastecimento de Água e Saneamento, a CAEMA, né, que tem aí uma oportunidade neste final de ano para os usuários. Ela está liberando aí, promovendo uma campanha de negociação das dívidas. Na verdade, desde o dia 15, essa campanha está sendo liberada, né, organizada pela CAEMA, onde oferece uma isenção de juros e multa, né, para os parcelamentos do débito total, caso o usuário deseja fazer uma negociação. Então, tem aí vários benefícios para quem desejar fazer essa negociação. É importante procurar uma das lojas da CAEMA. Uma das principais regras, Gilberto, e ouvintes da Rádio Tibira, é o reparcelamento entre os percentuais de entrada e a quantidade também das parcelas para os débitos de até R$5.000. Então, tem aí essa oportunidade, e também para quem está devendo acima disso, terá desconto de, no mínimo, 15%, parcelas em 60 vezes. Então, tem aí muitas oportunidades. A plataforma está disponível através do call center, o 0800-7010-195. Repetindo, cliente que desejar mais informações, tem uma plataforma no call center, você liga o número 0800-7010-195. Tem o WhatsApp também, que é o 991-130195. E, claro, o aplicativo CAEMA Móvel. Então, tem aí vários caminhos, as plataformas disponíveis para você ficar em dia com a CAEMA, quitando seus débitos de 2020, começando 2021, já livre dessas complicações financeiras aí com relação a débito lá com a CAEMA. Esse é o nosso destaque aqui na programação. Tem também um outro destaque, Gilberto Lima, que a gente queria trazer com relação ao PROCON, que também abre uma oferta de pesquisa de preços para as pessoas que irão comprar itens da ceia de Natal, de fim de ano. Então, a ideia é auxiliar os consumidores na hora de montar a ceia das festas de fim de ano. Então, muitas promoções acontecem ao longo, né, desses dias, última semana, aqui na capital, e uma pesquisa comparativa de preços dos itens mais procurados durante esse período foi realizada, esse levantamento aí pelo PROCON, entre os dias 11 e 15 de dezembro. Então, tem valores cobrados com grandes redes de supermercados e também em toda a região metropolitana. Foram encontrados aí 139 produtos que compõem a ceia de fim de ano e uma variação máxima de preço, né, chegando a alguns itens com 111%. Então, é importante que as pessoas façam as pesquisas e também entrar no site do aplicativo do PROCON para auxiliar com relação a esses preços disponíveis, certo? Então, alguns produtos como carnes congelados, né, também foram avaliados e tem variação aí de até quase 20%. Então, é importante
que a população faça a sua pesquisa. O mais procurado é o chocolate. Chocolate tem aí uma variação de 81%, comparando uma loja com a outra. Então, tem chocolate sendo vendido de R$ 10,99 e, entre outros locais, vendido a R$ 19,90. Então, é importante essa pesquisa para que o consumidor não se sinta prejudicado. E o PROCON fazendo esse auxílio para os consumidores da ilha e da região metropolitana com relação a essas ofertas de preços conforme a pesquisa que foi realizada. Então, está aí o nosso destaque hoje aqui no Comando da Manhã. Adilson Souza de volta. É com você, Gilberto Lima. Muito bem, minha gente. Olha, agora em São Luís do Maranhão, são 8 horas e 44 minutos. Aí tivemos a participação do repórter Adilson Souza ao vivo aqui no programa Comando da Manhã. Tá certo? Olha, uma entrada rápida aqui pelo Facebook, não é somente para convidar os amigos e amigas a acompanhar aqui o nosso programa Comando da Manhã. Eli Rocha está aqui com a gente, não é? Então, um abraço também a você que está aí pelo Facebook. É uma entrada bem rápida, né? Só para convidar os amigos e amigas aqui para acompanhar o programa Comando da Manhã. Você acompanha pelo AM, né? 1290. Acompanha pela TV Timbira no YouTube. Tá certo? E aí pelas redes sociais, diretamente do site da Timbira, no radiotimbira.ma.gov.br, tá bom? Então essa entrada rápida aqui no Facebook é só para convidar os amigos e amigas para acompanharem aqui o nosso programa Comando da Manhã. Muita informação para você até 10 horas. Aqui pelo Facebook nós não vamos ficar ao vivo até 10 horas, é uma entrada bem rápida, não é somente para cumprimentar os amigos e amigas que acompanham, né, todas as manhãs também, aqui o nosso programa Comando da Manhã, a Tribuna Popular a serviço da comunidade. Lembrando que daqui a pouquinho, a partir das 9 horas, teremos a presença do secretário, aliás, do deputado, né, deputado federal Márcio Gerri, aqui no programa Comando da Manhã, vai fazer um balanço aí do ano de 2020, das ações na Câmara Federal, fazer um balanço também do governo, perspectiva para 2021 e falar também da disputa, né? Falar também da disputa lá na Câmara, né? O Bolsonaro está aí usando o dinheiro naquele toma lá da cá para comprar votos, viu, minha gente? É por isso que a oposição está se unindo ao Rodrigo Maia, e aí nós vamos falar com o Márcio Gerri também, dessa unidade em torno do candidato a ser indicado aí pelo Rodrigo Maia para derrotar Bolsonaro. É porque todo mundo sabe que Bolsonaro está aí, está jogando pesado, está no toma lá da cá, está comprando deputados para garantir a vitória, para tentar derrotar o grupo de Maia. E aí, se Bolsonaro assumiu o comando do Congresso, assumiu o comando da Câmara, a situação vai ficar pior. Porque se nós temos aí, Bolsonaro não faz o que ele bem entende, porque tem muita decisão que tem que passar lá pela Câmara, lá pelo Congresso. Tem também o STF, né, que está vigilante. Então, se Bolsonaro conseguir tomar esse comando da Câmara, a coisa vai piorar muito, viu, minha gente? Então, há uma luta grande aí para tentar impedir a vitória do candidato do Bolsonaro. Já falei da Eli Rocha, o Daniel Costa está aqui. Bom dia, Gilberto. Bom dia, Daniel. Eli Rocha, na unidade 201, Rua 5, Casa 117. Contato é o 988-54-1195. Ainda é sobre a moto, né, que foi roubada. É isso, Eli Rocha, que ela anunciou ontem aqui no programa Comando da Manhã. Pois é, minha gente, essa onda de assaltos aí está aí por toda, né, por toda a cidade. Olha, e esta situação da violência vai piorar. Com o fim do auxílio emergencial, com esse desemprego em alta, vai bater aí o desespero em muita gente, tá? Então, infelizmente, sem esse auxílio emergencial a partir de janeiro, essa coisa da violência pode estourar aí pelo país. Olha, bom dia, Gilberto. Olha,
Cadê aqui? É o Lima Caminhoneiro, né? É o Lima Caminhoneiro. Estou em Curitiba, sintonizado. Estou subindo hoje para São Luís. Valeu, amigo. É o caminhoneiro? É o nosso amigo caminhoneiro, está em Curitiba, né? Exatamente, está em Curitiba o caminhoneiro, mas está sintonizado e está subindo hoje para São Luís. Valeu, amigo. Boa viagem, bom retorno, tá certo? Muito cuidado também aí nessas rodovias. Nosso amigo caminhoneiro está hoje em Curitiba. Olha, bom dia, Gilberto, para você e a sua equipe. É o Fabinho da Madre Deus. Denilson Estufados na escuta. Então tá aí a turma da Madre Deus, né? É o Fabinho da Madre Deus, lá também tem o Denilson. Denilson Estufados, lá na escuta. Olha, bom dia, Gilberto. Meus parabéns ao Alcântara, né? Pelos 372 anos. Completa hoje, é o Biné, lá de Peru, Alcântara, né? Parabéns aí ao Alcântara, completando hoje 372 anos. E nós que temos uma audiência grande aí em Alcântara, né, nos povoados, muito obrigado. Nosso amigo Biné está em Peru, Alcântara. Olha, o caminhoneiro aqui não é o Francisco Caminhoneiro, é outro, né? É o Lima Caminhoneiro, então não é o nosso amigo Francisco Caminhoneiro, é outro Lima Caminhoneiro que está em Curitiba. Olha, o Samuel Rocha, da Vila Maranhão, também está ligado, está desejando aqui um bom dia. A Ivoneide Silva, olha, bom dia, ligada no programa Comando da Manhã. Valeu, Ivoneide, obrigado, hein? Aí a turma acompanhando aqui o nosso programa Comando da Manhã, aqui pela nossa Timbira, né? Pelo AM 1290. Então, vamos à participação logo do ouvinte aí, temos a Dona Graça da Liberdade, né? Vamos à participação do ouvinte aqui no programa Comando da Manhã, pelo WhatsApp da Timbira, pelo 992-326290. Vamos aí à Dona Graça lá da Liberdade. Alô, Dona Graça, bom dia. Bom dia, Gilberto. Como é que está você, Gilberto? Gilberto, um bom dia para Dona Antônia, para seu Francisco, a equipe Timbira, todos os meus colegas que ouvem esse programa, que é um sucesso neste horário. Gilberto, a dificuldade de água aqui na rua Epitácio Pessoa, Gilberto, está muito grande. Gilberto, aqui em casa, eu acordo 4 da manhã, a água está uma linha, tem uma torneirinha aqui no corredor, e a gente fica brigando por um balde d'água. Aí eu estou comprando 2, 3 galões de água por dia para lavar louça, a roupa a gente está mandando lavar fora, e outra, no vaso a gente bota só da casca e um pouco de água mineral. Gilberto, está difícil, Gilberto. Olha, aqui na Liberdade não tem lagoa, não tem riacho, não tem rio, nada. Só a água nossa, é só dessa torneira. E se tiver alguém que tem poço, mas o quintal é fechado, ninguém entra. E eu não tenho condição de beber atrás de água. Se eu pudesse, eu ia lá na Caema pegar um caminhão d'água, um carro de mão, botar um balde, porque eu não tenho preguiça, não. Mas só que eu não tenho condição. Gilberto, a situação de água aqui está horrível. Um abraço para você, vai desculpando o desabafo aí. Sucesso, um bom trabalho, um bom Natal para você. Saúde, Gilberto. Dona Graça da Liberdade, muito obrigado aí pela audiência. Está dado o recado para a Caema, não é? Com certeza vai chegar, Dona Graça, a assessoria da Caema e vai encaminhar para a gerência do centro, que é responsável, né, pelo abastecimento de água aí da Liberdade. Essa região do centro é abastecida pelo sistema Batatã, que recebe o reforço do sistema Italuís, tá? Então, vai chegar com certeza ao conhecimento aí da gerência da Caema para mandar uma equipe verificar o que está acontecendo aí na rua Epitácio Pessoa, na Liberdade. Há vários dias sem água e a Dona Graça, que é deficiente visual, tem um problema, né, na visão, tem que comprcomprar água todos os dias, 3 garrafões por dia.
O garrafão, minha gente, está em média R$ 5,00. Em algumas regiões da cidade, o garrafão de 20 litros está a R$ 5,00. Comprar 3 garrafões por dia, a dona Graça vai gastar por mês, em média, R$ 450,00 comprando garrafão de água mineral. Então, dona Graça, a sua reclamação vai chegar à gerência da Caema para mandar ou divulgar uma nota, né? Antigamente, aí a gente tinha nota, quando faltava água por algum tempo, em determinadas regiões da cidade, geralmente se tinha uma nota, né? Mas aí eu não sei o que está acontecendo aí na Liberdade, esperar que a Caema dê uma resposta aí para vocês da rua Epitácio Pessoa, talvez não seja só na Epitácio Pessoa. Aqui na região do Jardim São Cristóvão, dona Graça, nós estamos há bastante tempo com esse problema, né, no abastecimento de água, e eu tenho recorrido umas 3 vezes ao mês ao carro-pipa da Caema, né, para fazer aqui o abastecimento, para encher aqui a cisterna, porque a nossa região aqui também está com problema de abastecimento há algum tempo. Esperar que a Caema resolva, né? Mas tudo isso vai chegar lá para a Caema, né? Imediatamente chega e com certeza vão encaminhar para o setor responsável para verificar. A Eli Rocha, Gilberto, acredito na sua audiência. Valeu, Eli. Um abraço a Silvia Helena Melo, da Rua 42, do Jardim São Cristóvão. Bom dia. Carlinhos Soeiro, bom dia, Gilberto. Estou ligado aqui no bairro Beckmão. Alô, Carlinhos, um abraço, obrigado pela audiência. Erivan Macedo, bom dia, estou ligado. Erivan Macedo está em Timon, né? Um abraço aí para os amigos e amigas em Timon também, acompanhando aqui todas as manhãs o nosso programa Comando da Manhã, acompanhando aí pela Operária FM, que é comandada pelo irmão Francisco, aí em Timon. São 8 horas e 55 minutos. Aqui, olha, já falei do Lima Caminhoneiro. Professor Nascimento de Moraes está na linha, né? Vamos ao professor Nascimento de Moraes, participando do programa. Professor Nascimento de Moraes, bom dia. Gilberto, bom dia, Gilberto. Bom dia a todos. Os mortos já estão sendo colocados novamente dentro de containers na Europa. Flávio Dino já tem o conhecimento disso. Cadê as novas medidas de prevenção contra o coronavírus? Um abraço a todos, os meus respeitos também. Professor, nós não temos que cobrar só dos governadores. Essa tragédia não está sendo maior por conta da ação dos governadores. Porque se dependesse do Bolsonaro, nós já teríamos 250 mil mortos no país. Estamos com 180, caminhando para 200 mil mortos, e o Bolsonaro está de férias lá em Santa Catarina e aglomerando, indo à praia sem máscara, é o sujeito irresponsável e age como um genocida. Bolsonaro é o maior aliado do vírus hoje no país. O governador sabe, todos nós sabemos, da segunda onda, que é uma tragédia já em alguns estados. Faltam leitos no Rio de Janeiro, tem fila de espera, tem gente morrendo à espera de leito. São Paulo caminha para a mesma situação. Aqui no Maranhão, pelos números apresentados, nós temos uma situação ainda sob controle. E a lotação de leitos não é das maiores, está abaixo da metade a lotação, a ocupação de leitos aqui no Maranhão. Mas não depende só do governo, de disponibilizar leito, preparar a rede de saúde que está sendo redimensionada novamente com essa segunda onda. Nós temos que cobrar, meu caro professor, da população. A irresponsabilidade de muita gente, participando de festa, de confraternização. A orla marítima está lá, a litorânea, lotada lá todos os dias, as praias lotadas todos os dias. Então, nós temos que cobrar da população.
que está agindo com irresponsabilidade. E a conta vai chegar em janeiro, viu? Em janeiro a conta vai chegar, viu, meu caro professor Nascimento de Moraes? Vamos lá para a redação, girar com a informação. A Daniela Klein está no ponto, olha, Monique Nascimento, bom dia, amigo Gilberto Lima. Boa apresentação para você no Comando da Manhã. A Eli Rocha está dizendo, tenho fé que vou recuperar a minha moto, um abraço. Leandro Cardoso está aqui também. Vamos lá para girar com a informação. Daniela Klein, ao vivo, direto da redação, linha aberta para você. Direto da redação. Daniele Klein. Muito bom dia, Gilberto. Bom dia a você, ouvinte da Nova 1290. Gilberto, direto da redação de hoje, inicia falando do programa Nosso Centro. Consolidado como o maior pacote de obras e intervenções no Centro Histórico de São Luís, o programa Nosso Centro tem ações em andamento, no total de 48,9 milhões de reais. Os recursos são provenientes de parceria do governo do Maranhão com investidores privados e também execução da Secretaria de Cidades e Desenvolvimento Urbano, dividido em intervenções nos polos habitacional, tecnológico, cultural, turístico e de lazer, e também comercial e gastronômico. Além do polo industrial e institucional, o programa se consolida como uma mudança paradigmática na região e assim garante mais oportunidade de emprego, também de geração de renda, preservação histórica, além de lazer e cultura para os moradores e também os visitantes. Somente o programa Adote um Casarão está garantindo a recuperação de casarões com investimentos de quase 11 milhões de reais. Além das melhorias nas condições dos imóveis, a abertura de novos negócios vai gerar também a oportunidade de trabalho e aumentar a circulação de pessoas. Em parceria também com a iniciativa privada, também vai haver investimentos em imóveis que estão em ruínas. Exemplo deste empreendimento é a reconstrução dos prédios da Rua Rio Branco e da Rua do Giz, além da Rua da Palma, todos arruinados e que estão sendo reconstruídos. Para gerar mais emprego, o polo comercial do programa Nosso Centro já concluiu a aprovação da proposta de implantação de um centro comercial no antigo prédio da Seduc, que fica situado na Rua Grande. Com investimento privado de R$1 milhão, o espaço vai priorizar a produção maranhense. Entre as ações para estimular a ocupação popular dos espaços, está a reforma do prédio situado na Avenida Magalhães de Almeida, que vai ofertar 14 novas moradias por família em situação de vulnerabilidade habitacional. O prédio deve ser entregue já no início agora de 2021. Gilberto Lima. Muito bem, Daniela Klein ao vivo e direto da redação. Vamos para o intervalo agora, né? Para o intervalo, olha o Pinto lá da Vila Janaína. Bom dia, meu amigo Gilberto Lima. Estou ligado aí na Rádio Timbira AM 1290. Tá certo, minha gente? Olha, encerrar essa participação ao vivo aqui pelo Facebook. Só para chamar, você continua acompanhando o programa pelo AM 1290, pela TV Timbira no YouTube. Tá bom? Nós vamos aí para um rápido intervalo. Voltamos já já na sequência, já com a entrevista, né, com o deputado federal Márcio Gerri aqui no Comando da Manhã. Vamos para o intervalo e eu volto já já rasgando o verbo do Comando da Manhã. Estamos apresentando Comando da Manhã com Gilberto Lima. Nova 1290. Você sabia? 10 milhões e 300 mil brasileiros estão em insegurança alimentar grave. E agora, com essa ajuda da LBV, temos aí comida para o mês todinho. Quem puder doar, que continue doando e ajudando muitas famílias como a minha foi ajudada hoje. Neste Natal, as cestas de alimentos da LBV vão beneficiar milhares de famílias em todo o Brasil. Acesse lbv.org e ajude. Fim de ano pede encontros e abraços. Mas 2020 é um ano que pede cuidado e paciência. A pandemia de coronavírus ainda não acabou. E respeito e proteção são o melhor presente que podemos dar.
mantenha o distanciamento social e o uso de máscaras quando for confraternizar. Cuide-se agora para ter um feliz ano novo. Uma parceria Rádio Senado. Todos já conhecem a Refesa, só que ninguém imagina como o prédio ficou depois da restauração completa. Mas a partir de agora, todo mundo já pode começar a ver. O espaço conta com o Museu Ferroviário e Portuário do Maranhão, Locomotiva Hub, exposição da Maria Fumaça Benedito Leite e muito mais. Assista ao vídeo mapping na fachada do prédio, sábados e domingos, das 18 às 22 horas. Este é mais um presente do governo do Maranhão para todos nós. Fique ligado na nossa programação. De segunda a sexta, às 18h, tem jogo rápido com Maestro Júnior. A seguir, 7h45 da noite, Giro Nordeste. Apresentação, Daniel Amorim. E às 10, Revista da Noite com Marvin Ramalho. Timbira M, 1290, a primeira do Maranhão. Mensagem de Natal e Ano Novo, do governador Flávio Dino. Amigas e amigos, passamos um ano de dificuldades e uma batalha contra o coronavírus. Conseguimos respiradores, abrimos mais leitos e 13 novos hospitais e policlínicas. Também estamos lutando pela vacinação. Tomamos medidas para gerar empregos e nos tornamos o primeiro do Nordeste em novas vagas. Vamos seguir cuidando da vida de todos. Feliz Natal, um ótimo 2021. Com fé em Deus e esperança. Rádio Timbira. Estamos de volta. Comando da Manhã. E o melhor do rádio jornalismo. Muito bem, minha gente, olha agora em São Luís do Maranhão, 9h06, né? Eu confirmo, 9h06, estamos aqui com o nosso Comando da Manhã. A Tribuna Popular, serviço da comunidade, e nós já estamos no ponto, né, com o deputado federal Márcio Gerri, do PCdoB, nosso entrevistado ao vivo hoje aqui na Timbira, no programa Comando da Manhã. Deputado Márcio Gerri, bom dia, prazer tê-lo aqui no Comando da Manhã. Bom dia, Gilberto. Bom dia a todos os ouvintes da Timbira. É um prazer, uma vez mais, estar aqui com vocês. Fique à disposição. Já antecipando aqui, Gilberto, meus votos aí de um Feliz Natal, um novo de 2021, bem melhor do que foi 2020. Enfim, que a gente já comece dessa primeira palavra, com palavra de otimismo, de esperança, de fé em Deus, de fé de que a gente pode ter realmente um ano bem melhor do que esse triste ano de 2020. Deputado, vamos iniciar fazendo aí um balanço, né, da sua atuação aí na Câmara Federal nesse ano aí de 2020, né? Gilberto, um ano muito complicado, muito difícil, com o funcionamento da Câmara dos Deputados a partir de março, por via remota, né, por via virtual, aqui pela internet, exclusivamente durante vários meses. Hoje já com um sistema semi-híbrido, né, alguns parlamentares, especialmente os líderes e vice-líderes, participando das sessões em plenário, mas, de fato, um ano muito complexo, muito complicado, né? Já virou lugar comum dizer que foi um ano atípico. E que atipicidade, hein? Uma atipicidade de nós convivermos com o distanciamento social necessário, de nós convivermos com tantas mortes pela Covid-19, enfim, com a crise econômica agravada, com o aumento do desemprego, do desalento. Enfim, um ano realmente para a gente tirar lições para o futuro, mas o ano como lembrança para ser esquecido. No Parlamento, Gilberto, nós tivemos uma atuação, apesar disso tudo, com muito protagonismo. Nossa bancada do PCdoB esteve à frente de muitas iniciativas importantes. Eu a distingo em três níveis. O primeiro nível, o nível da do nível sanitário, né, da pandemia, ou seja, buscar fazer com que o Estado brasileiro coordenasse, adotasse, implementasse ações, medidas para atenuar os efeitos da Covid-19 sobre a população brasileira. Deste modo, buscando equipar melhor a rede pública de saúde,
buscando prover recursos para que haja melhor atendimento e fazer com que, dessa maneira, houvesse uma diminuição sensível do número de mortes. Uma batalha hercúlea, porque o governo federal, o presidente Bolsonaro, no alto de sua irresponsabilidade, sua negligência, seu espírito perverso e genocida, nos deu muito trabalho na Câmara dos Deputados e no Senado. Então, essa foi a primeira dimensão. A segunda foi a dimensão econômica, Gilberto. Como proteger o povo brasileiro, especialmente aqueles mais fragilizados socialmente, dos efeitos da pandemia. Porque não puderam trabalhar, veja a situação dos informais, porque tiveram seus trabalhos reduzidos ou diminuídos, ou mesmo interditados por algum momento, as pequenas e médias empresas, as pessoas que trabalhavam em vários segmentos, como operários, trabalhadores, que tiveram também suas atividades paralisadas. Então, nós fizemos uma luta muito grande para assegurar condições do governo brasileiro, da União, ter os recursos necessários, aprovamos o estado de guerra para dar flexibilidade ao governo federal no enfrentamento da pandemia. Aprovamos o auxílio emergencial, aprovamos que o governo Bolsonaro queria que fosse de R$200, nós aprovamos de R$600, ele queria para 3 meses, nós prorrogamos, levamos até o final deste ano. Infelizmente, a MP 1000, o que a gente não conseguiu votar, reduziu o valor do auxílio emergencial, e estamos, nesse momento, Gilberto, lutando para manter o auxílio emergencial até que perdure a pandemia, e, ao mesmo tempo, lutando para que haja uma política permanente de renda básica em nosso país. Enquanto perdurar disparidades, desigualdades sociais, que a gente tenha a mão generosa do Estado brasileiro para prover as condições mínimas, elementares de sobrevivência do nosso povo. Então, foi a segunda dimensão, da economia, né? Estímulo aos empresários, empresas, estímulo a todas as cadeias produtivas do Brasil para que o governo pudesse atuar. E a terceira dimensão, Gilberto, é a dimensão que não poderia jamais estar em pauta, mas o Bolsonaro fez questão de botar, que é a pauta da democracia, a pauta do que o presidente Bolsonaro e seu séquito, a todo instante, tentam fazer atropelos à ordem democrática, são useiros e bezeiros em práticas criminosas, milicianas, de desrespeito às leis. Então, nós tivemos que nos mover ao longo deste ano, mirando estes 3 objetivos. Assegurar a proteção sanitária, de saúde ao povo brasileiro, assegurar condições de manutenção da economia funcionando e, ao mesmo tempo, sendo guardiães da ordem democrática em nosso país, combatendo os desatinos, as loucuras, o autoritarismo do presidente Bolsonaro. Deputado Márcio Gerri, neste momento tem uma outra guerra contra o bolsonarismo, exatamente na Câmara, né? Porque a gente sabe aí que o Bolsonaro está fazendo de tudo para derrotar o grupo do Rodrigo Maia na Câmara, e para isso está fazendo uso de emendas, né? Tentando comprar parlamentares. Qual a estratégia neste momento, deputado, para evitar que o Bolsonaro consiga eleger alguém da sua confiança para o comando do parlamento? Nós estamos muito seguros do caminho traçado. Nós lançamos um manifesto com a subscrição de 11 partidos, entre os quais o nosso partido, o PCdoB, para assegurar, primeiro, democracia, e, segundo, liberdade da Câmara, liberdade do Poder Legislativo. Nós não podemos permitir que o Legislativo seja um puxadinho, seja um órgão acessório do Palácio do Planalto. Nós precisamos assegurar a autonomia constitucional do Executivo em relação aos outros dois poderes. Nós temos uma articulação conduzida, comandada pelo presidente Rodrigo Maia, que tem a nossa solidariedade, tem o nosso apoio. O nosso partido tem participado de maneira muito assertiva, contundente, nesse processo, especialmente através da ação da nossa líder, deputada Perpétua Almeida, do nosso companheiro Orlando Silva, que estão à frente, Daniel Almeida, vice-líder junto comigo, que nós estamos aí à frente desse processo de articulação. Então, nós cremos que é possível, sim, evoluir. Até amanhã, o presidente Rodrigo vai anunciar o nome que está entre o deputado Agnaldo Ribeiro e o deputado Baleia Rossi, e nós vamos marchar para construir uma candidatura capaz de fazer face, de contrapor a tentativa do Bolsonaro de intromissão no funcionamento da Casa Legislativa
neste caso da Câmara dos Deputados. Nossa luta hoje, Beto, na Câmara é exatamente uma luta anti-Bolsonaro. Nós não podemos aceitar que Bolsonaro, como eu disse, transforme a Câmara dos Deputados num puxadinho do Palácio do Planalto. Precisamos assegurar a autonomia do Poder Legislativo. Isso é fundamental para o funcionamento pleno, correto, normal da democracia brasileira. Estamos empenhados nisso e temos certeza que haveremos de ter êxito. Nós não temos nada pessoalmente contra o deputado Arthur Lira, nos damos muito bem com ele, a nossa bancada inteira, eu, todos nós. A questão não é pessoal, não é a questão em cima do deputado Arthur Lira, que é o candidato do Bolsonaro. A questão é que o Arthur Lira se permitiu, infelizmente, ser carimbado pelo próprio Bolsonaro como seu candidato. E é lamentável que, neste momento, tenhamos visto manobras imorais dentro da Câmara dos Deputados para tentar cooptar parlamentares. Manobras comandadas de dentro do Palácio do Planalto, com manuseio de verbas de emendas, e olha, no momento em que essas emendas viram um tema escandaloso, e o governo, na maior sem-vergonhice do mundo, tenta novamente manipular emendas para cooptar deputados. Eu tenho certeza que a consciência democrática da casa prevalecerá e que Bolsonaro colherá uma rotunda derrota neste processo do dia 1º de fevereiro do próximo ano. Ao tentar ter esse controle da Câmara, do Parlamento, o Bolsonaro vai tentar barrar um possível processo de impeachment? E eu aproveito para perguntar, por que, deputado, com tantos crimes aí praticados, o Bolsonaro ainda não está aí no processo de impeachment? Olha, nós temos hoje para lá de 50 pedidos de impeachment do presidente Bolsonaro. Processos de impeachment, todos bem fundamentados. De fato, é o que nos inquieta. O presidente Rodrigo, sempre que perguntado acerca disso, tem falado sobre a correlação de forças na casa. Agora, não podemos ter um presidente da casa que, desde logo, em qualquer cenário, seja contra a qualquer investigação do presidente. Nós temos um compromisso com o grupo que foi constituído de respeito às prerrogativas da casa, entre as quais de instaurar processo de impeachment e de respeito ao funcionamento democrático e independente da Câmara dos Deputados. Esse é o nosso compromisso e creio que prosperará movimentos como os que nós temos hoje. Gilberto, o problema é que Bolsonaro é insuperável nos absurdos. Né? Ele comete crime de responsabilidade um atrás do outro. Nós vemos nesse momento, agora presente, mais um horroroso crime de responsabilidade. Então, vários países do mundo, inclusive países vizinhos, já estão vacinando para a Covid-19. O Brasil ainda não começou. O Brasil foi um dos últimos países a ter um plano de contingenciamento contra o coronavírus. O Brasil, o presidente da República se colocou no papel de se aliar ao coronavírus, de dizer que era uma gripezinha, que era um resfriadinho, enfim, que era coisa de maricas. É uma irresponsabilidade sem tamanho enquanto as pessoas do nosso país morriam. A vacina... Ele ideologizou a vacina, politizou a vacina. E, enfim, a vacina foi se impondo no mundo inteiro. Nós já temos mais de 1 milhão de imunizados nos Estados Unidos, não temos um no Brasil. Então, isto já mostra a característica também de crime de responsabilidade. Responsabilidade com a saúde pública do povo brasileiro. A negligência de Bolsonaro provoca mortes. Esta é a dura realidade. Então, nós temos aí vários casos de crime de responsabilidade desse acidente da história brasileira chamada Bolsonaro. Então, uma pessoa completamente desqualificada, absolutamente distante do que é a instituição presidência da República. Lamentamos isso muito profundamente, esperamos que a gente tenha contenção disso tudo, e é fundamental para que haja contenção desses desatinos, o funcionamento pleno e independente da Câmara dos Deputados e do Senado Federal. Deputado, a expectativa muito grande de quem depende hoje do auxílio emergencial. Sem esse auxílio emergencial, nós vamos ter 50 milhões de pessoas aí numa situação mais crítica ainda. E a expectativa de quem depende do auxílio emergencial é exatamente se a Câmara vai conseguir aprovar a prorrogação. Não é? O senhor acredita que, se for aprovado, vai ser aprovado quando? Porque tem obstrução neste momento, é isso, né? A base do governo ontem obstruiu a sessão o dia inteiro, a sessão inteira, três sessões ontem, deliberativas, com obstrução da base do governo. É importante que os nossos ouvintes prestem bem atenção no que fazem nossos deputados e seus partidos. Isso é fundamental.
Ontem nós tínhamos temas, Gilberto, importantíssimos para a saúde. E esses temas nós não conseguimos contar com nenhuma solidariedade, nenhuma empatia, nenhuma visão, assim, eu diria, fraterna de muitos deputados com essa pauta da saúde. Vamos daqui às 11 horas iniciar uma nova sessão, vamos tentar percorrer vários temas importantes e nós da oposição vamos falar muito fortemente hoje sobre a necessidade, o imperativo que nós temos humanitário de manter o auxílio emergencial. Veja, ontem a Folha de São Paulo mostrou que 36% das pessoas que receberam auxílio emergencial tiveram no auxílio emergencial a sua única fonte de renda. Significa, Gilberto, que nós vamos ter só nesse bolo aí 30 milhões de pessoas sem ter um centavo para comprar um pão. Pô, isso é muito grave. A pandemia não acabou, minha gente. A pandemia continua. E nós vamos fechar o ano num quadro assim triste, um quadro que nos obriga a ter uma atitude de muita responsabilidade conosco mesmo, com os nossos semelhantes, com os nossos familiares, porque nós temos assistido um aumento novamente do nível de contaminação, uma cepa nova do vírus identificada na Inglaterra, que fez com que todos os países da Europa ali, ontem, fechassem suas fronteiras para voos originários da Inglaterra. Aqui na América do Sul, a Argentina já fez isso, o Chile e o Peru ontem já fizeram, tomaram essa mesma providência. Então, é um clima que a gente já está muito alerta, muito atento, para não perder o controle da situação, para não perder a guerra para o novo coronavírus. Então, em meio a isso, a gente vai ver o quê? Que a pandemia continua e se agrava nesse momento de final de ano. Ora, como é que a pandemia continua e se agrava? E o irresponsável do presidente da República é acabar com o auxílio emergencial. Eu ando um pouco assim, até alterado, Gilberto, me perdoe os ouvintes, porque isso é indignante, isso é revoltante. Trata-se de vidas humanas. São pessoas que precisam sobreviver, que estão com graves problemas e que não podem ficar desassistidos. Gilberto, os Estados Unidos aprovaram ontem 980 bilhões para a política de combate aos efeitos da economia do novo coronavírus. Nós precisamos fazer algo no Brasil. Dinheiro há. A União tem manejo suficiente para prover esses recursos. Embora taxar as grandes fortunas, embora pegar dinheiro de quem tem dinheiro sobrando, que não vai levar para lugar nenhum, porque ninguém leva dinheiro para o caixão, embora puxar das grandes fortunas, ser criativos. Embora fazer com que o presidente da República, nesse momento, deveria estar liderando a nação para esta nova fase da pandemia. O presidente deveria estar liderando a nação para a vacinação, para fazer ele próprio, como o Joe Biden fez ontem, aos 78 anos, tomando lá a vacina, para dar um exemplo ao seu povo. Vejam, senhores e senhoras ouvintes, o nível de perversidade que nós estamos vivendo no Brasil. As pessoas morrendo, quase 200 mil mortos, o presidente da República fazendo troça, fazendo festa lá ontem em Santa Catarina, em Florianópolis, sem ninguém usar máscara, a cidade que já tem hoje 90% dos leitos de UTI ocupados, e o presidente vai fazer escárnio, deboche das pessoas que morrem. Então nós chegamos no nível que não dá mais para ter nenhuma atitude contemplativa, é combate a essa irresponsabilidade, a essa negligência, a essa perversidade, a essa alma genocida que o presidente da República tem. Gente, é muito grave, temos que reagir firmemente. Hoje, daqui a pouquinho, podem ver a Rádio Câmara, ligar a TV Câmara, pegar pela internet. Nós, da oposição, vamos estar mais uma vez energicamente cobrando do presidente da República que ele precisa deixar de ser irresponsável e cuidar do país. Vacina já para todos e auxílio emergencial já para quem precisa. Deputado, eu acho que a maior reação que o parlamento poderia ter neste momento, eu já venho falando há algum tempo, e o próprio Rodrigo Maia, que está aí agora sofrendo esse ataque pesado do Bolsonaro, que quer derrotá-lo e derrotar o seu grupo, eu acho que a maior resposta neste momento para o Bolsonaro seria a autorização para a instauração do processo de impeachment, porque Bolsonaro, o senhor bem coloca aí, ele é um sujeito irrecuperável, não tem mais jeito, né? Então, neste momento, não seria o momento para iniciar esse processo de impeachment, já que Bolsonaro não tem mais condições de continuar no comando da presidência? Olha, eu acho que sim. O problema é que a pauta política do país, nesse momento, está focada em outros assuntos.
E o funcionamento remoto ainda da Câmara e do Senado, especialmente neste caso da Câmara, que é por onde começa o processo, atrapalham muito. Porque uma coisa é você ali, 15, 13 deputados no plenário, nas comissões, dialogando frente a frente, debatendo na tribuna. Outra coisa é esse funcionamento distante, remoto e frio. Então, isso também, Gilberto, atrapalha muito a instauração de impeachment neste momento. Mas é uma bandeira nossa, nós temos insistido com os nossos pares. Há vários pedidos, por exemplo, de CPI. Você veja agora, por exemplo, a ABIN, a Agência Brasileira de Informação, sendo instrumentalizada para ser auxiliar de um miliciano que é o filho do presidente da República. Veja a gravidade disso. Gente, a ABIN, um órgão do Estado brasileiro, sendo instrumentalizado para acobertar as falcatruas e para ajudar a defesa desse bandido que é o Flávio Bolsonaro, miliciano, amigo de miliciano, o homem de Queiroz, o homem do Lessa, que foi assassinado em queima de arquivo. Quer dizer, a República colocada à mercê de mãos de milicianos e o Estado brasileiro sendo contaminado por esses milicianos. É de uma gravidade extrema. Nós temos que reagir, temos reagido, Gilberto, dentro do nosso espaço de atuação, na interlocução com a sociedade, nos movimentos sociais e também na tribuna do Parlamento Federal. E teve mais, deputado, uma confissão de crime recentemente pelo Bolsonaro, né? De mais um crime. Que ele admitiu, que ele disse que os 89 mil reais da conta da Michelle foi exatamente para ele, para pagar a conta dele. E dinheiro da corrupção, e ele admitindo que se beneficiou com esse dinheiro da corrupção, que pode ter origem na rachadinha ou outra origem criminosa. Isso também é muito grave. Um presidente confessando um crime, deputado. É gravíssimo, é algo que realmente não tem precedente na história do Brasil. Nunca nós tivemos no Palácio do Planalto uma pessoa tão desqualificada, tão boçal, me perdoe os ouvintes da expressão, tão distante do que é a instituição Presidência da República. E visível e claramente vinculado a atitudes criminosas. Ele é um criminoso desavergonhado. Ele não tem vergonha de confessar sequer seus crimes. Então nós estamos chegando no limite. Eu acho, Gilberto, que ano que vem essa situação vai se alterar muito. Porque, veja, é uma tempestade absoluta. Nós não temos presidência da República, nós não temos uma política eficaz de vacinação, nós não temos um plano de combate à expansão da infecção pelo novo coronavírus, nós não temos medidas protetivas para a economia, nós não temos um plano nacional de desenvolvimento. O que nós temos são previsões sombrias de aumento do desemprego, de aumento do desalento das pessoas que nem procurar emprego procuram mais, de aumento, portanto, do abismo social brasileiro. Então, é esse o cenário que esse Bolsonaro está desenhando para o Brasil. Ele, com esse Paulo Guedes, com esse povo que só quer a todo instante, obsessivamente, entregar as riquezas do Brasil para grupos estrangeiros e, ao mesmo tempo, favorecer seus filhos e apaniguados. Bolsonaro é um homem atormentado. Ele dorme e acorda todo dia apavorado com as milícias, com suas relações, com as rachadinhas, com a Michelle Bolsonaro e o dinheiro recebido de Queiroz. É com a loucura do seu filho Carluxo. Quer dizer, um presidente atormentado. Sai daí, presidente. Ajuda o Brasil. Veja que você não tem mais condições de ser presidente da República. Isso é o que o presidente devia fazer agora como presidente de Natal ao povo brasileiro. Como é que você está avaliando aí, ainda no cenário nacional, já a gente vem aqui para o cenário estadual, mas ainda sobre essa prisão do Crivella. Agora pela manhã, bolsonarista de primeira linha, né, da tropa de choque aí do Bolsonaro sendo preso, como é que o senhor avalia essa situação aí, deputado? Olha, eu não tenho essas prisões todas, eu tenho sempre uma atitude precavida para não repetir casos como o do Crivella ou outros processos que já foram feitos no Brasil. Eu acho que a gente tem sempre que, qualquer que seja o crime, cumprir o devido processo legal, ter o rigor da justiça e não a mediatização da justiça. Não tenho ainda informações precisas sobre o caso do Crivella, apenas aquilo que saiu na imprensa. Agora, é evidente que mais um bolsonarista que cai. E aí tem duas dimensões. Uma, que essa gente toda é metida com maracutaia. E a segunda é que Triscou e Bolsonaro parece que fica um pouco amaldiçoado. Isso aí vale tanto para a política quanto para o futebol. Perde a eleição, onde ele se mete, como agora em Macapá, time que ele veste a camisa, perde o jogo,
e amigo dele, cada um está caindo a seu tempo. Tanto esses amigos mais ilustres, como o Bispo Crivella, como amigos mais distantes, no passado recente, como esse Queiroz e aquele lá que foi assassinado na Bahia. Enfim, é um presidente cheio de um cerca ruim, como se diz na linguagem popular, né? Agora, evidentemente, que o que eu espero é que haja, por parte da justiça, né, o esclarecimento de todos os fatos relativos ao Crivella, e que haja a aplicação da lei. Se ele cometeu erros, se ele realmente praticou corrupção, lugar de corrupto na cadeia. Muito bem, deputado. Agora, aqui no... puxando aqui já para o Maranhão, o governador Flávio Dino tem se desdobrado aí em meio a essa pandemia, porque tem a crise econômica também, né? É que você avalia aí o governo ao longo de 2020, principalmente aí durante essa pandemia, deputado? Ontem, na tribuna da Câmara dos Deputados, no pronunciamento que fiz, eu disse: quem dera que o presidente da República se mirasse no exemplo edificante, forte, do governador Flávio Dino. Quem dera que o presidente da República tivesse, desde o primeiro momento, tomado as medidas necessárias para o combate ao coronavírus. Quem dera tivesse tomado as medidas econômicas necessárias, enfim, tivesse tido a responsabilidade, a dedicação, o desprendimento com que a capacidade, a competência com que o governador Flávio Dino vem se portando em mais um episódio importante da vida do povo maranhense. Você sabe que, desde o primeiro momento da pandemia, o governador Flávio Dino estabeleceu como prioridade absoluta o combate à pandemia. Somos um dos 4 estados com menor taxa de letalidade hoje, graças a Deus, e ao trabalho realizado pelo governador Flávio Dino e a equipe do secretário Carlos Lula, a participação de muitos agentes administrativos do Maranhão inteiro, prefeitos, parlamentares, enfim. A liderança que o governador Flávio Dino vem exercendo também neste caso tem feito a diferença. Tem sido fundamental para que a gente atenue aqui no Maranhão os graves efeitos da crise da pandemia. O governador Flávio Dino, desde o primeiro momento, tomou medidas em níveis complementares. A primeira medida foi a medida na área da saúde. Proveu o Maranhão de mais leitos de hospital, proveu o Maranhão de mais hospitais. Foram 13 hospitais criados durante a fase mais aguda da pandemia. Multiplicou por 8 o número de leitos de UTI no nosso estado, de modo que nunca faltou leito de UTI, nem no momento mais grave da pandemia, ali pelo mês de maio. Ao mesmo tempo, ativou atividades econômicas importantes, protegeu a micro e pequena empresa, fez com que houvesse uma série de ações para manter a economia dinâmica, com a construção de escolas, com a construção de estradas, com a política de apoio à agricultura familiar, com a política de apoio aos nossos estudantes, para que eles tivessem nas aulas remotas condições de atendimento, de participação eficaz, plena, com a distribuição de chips, de apoio agora ao bônus aos profissionais da saúde, agora no final do ano. Se você pegar esse período todo da pandemia, você vai sempre encontrar ações voltadas para assegurar a atenção na saúde, o atendimento na rede estadual de saúde e, ao mesmo tempo, de assegurar proteção aos que mais precisam. Cestas básicas que foram distribuídas nesse período. Enfim, o governador se esmerando para manter o Estado como indutor da economia. E isso é fundamental, Gilberto, para diminuir o desemprego, para fazer com que as pessoas tenham renda, para fazer com que os efeitos econômicos e sociais da pandemia sejam mitigados. Então, isso é muito importante se colocar. Eu parabenizo uma vez mais aqui o governador Flávio Dino e sua equipe por esse grande exemplo que dá. Governador que, aliás, também, Gilberto, liderou o país nesse momento, vem ajudando a liderar no Colégio de Governadores. O governador que claramente apontou a irresponsabilidade do presidente Bolsonaro, apontou o quanto estavam equivocadas as ações adotadas pelo presidente da República, mobilizou os governadores do Brasil inteiro, enfim, adotou um papel de liderança que o Brasil inteiro hoje reconhece no governador Flávio Dino. Um atributo que ele já possuía e que se estampou muito mais fortemente agora, essa passagem triste da história brasileira e mundial, que é a da pandemia. O governador Flávio Dino, que ontem, inclusive, foi aclamado, parabenizo-o também por isto, como presidente do consórcio dos estados da Amazônia Legal. São 9 estados, dos 27 estados da federação, né, hoje liderados pela presidência do governador Flávio Dino, na condução de pautas fundamentais na economia, no meio ambiente, no desenvolvimento sustentável do nosso país e dessa importante e estratégica região brasileira.
Deputado, as perspectivas aí para o Maranhão, né, para 2021, em meio a toda essa pandemia, a segunda onda, o Maranhão tá preparado para os desafios aí de 2021, porque a crise econômica parece-me que vai ser aí um pouco mais aguda em 2021. O Maranhão está preparado? Olha, acredito muito que nós, apesar de toda a crise que nós temos no Brasil, das tendências de agravamento dessa crise, nós haveremos de construir alternativas. Nós temos um governo federal que joga contra essa possibilidade. O governo federal, eu disse e repito, é aliado do coronavírus. O governo federal, Bolsonaro, é contra os trabalhadores, não se iludam. É um governo que não tem o menor respeito ao povo trabalhador do nosso país. É um sujeito que está vinculado apenas a um projeto megalomaníaco, absurdamente, de ser presidente da República de novo, 22, e para isso, mente a qualquer custo, mobiliza todo tipo de coisa ruim no país, na tentativa de manter esse ciclo tão perverso para o Brasil. Não está nem aí no Brasil, não está nem aí para a saúde pública, não está nem aí para a educação, Bolsonaro não está nem aí para o emprego de ninguém. Então, é um presidente que não serve ao país, que não serve aos brasileiros e brasileiras. Então, isso afeta o Estado, os estados e os municípios. Mas eu acredito que nós vamos ter, ano que vem, das informações que tem, um ano, novamente, de muita ação do Estado. O governador Flávio Dino já mostrou, Gilberto, ser um grande gestor, uma pessoa que governa com conhecimento pleno da realidade do Maranhão, de Alto Parnaíba, mais ao sul, até aqui São Luís do Maranhão, de São Francisco do Maranhão, mais ao leste, até Boa Vista de Gurupi, mais ao oeste. O governo conhece os 217 municípios do Maranhão, as suas dinâmicas, as suas necessidades, e que vai, com fé em Deus, e já usando toda a sua experiência, conduzir o Maranhão em meio a esta tempestade ano que vem, de maneira também a que a gente tenha um ano de reversão, um ano de conquistas, um ano importante de inaugurações, de entregas, de aperfeiçoamento das políticas públicas de saúde, educação, segurança pública, infraestrutura e, no cômputo geral disso, geração de emprego, geração de renda, para melhorar as condições de vida do povo maranhense. Deputado, está prevista aí pelo governo do Estado uma reforma agora no início do ano, em 2021, e muita especulação, né, que o senhor pode deixar a Câmara para assumir novamente uma secretaria. O senhor estaria propenso a assumir uma secretaria no governo? Gilberto, secretaria do governo é uma prerrogativa do governador Flávio Dino. Todos aqui sabem, os ouvintes sabem, a oposição sabe, todo mundo sabe da identidade, da ligação que tenho eu e o governador Flávio Dino, um grande amigo, um companheiro de longas jornadas. Nós vemos junto, atuando, sonhando os mesmos sonhos aí de um Maranhão melhor para todos, desde o movimento secundarista. Então é natural que seja lembrado o meu nome, talvez por essa identidade. Sou presidente do partido do governador Flávio Dino, estou no exercício do mandato de deputado federal e, graças a Deus, tenho honrado de maneira rigorosa a confiança dos maranhenses em me mandar para a Câmara dos Deputados, de modo que eu estou sempre à disposição do governador para jogar em qualquer posição. Quando eu jogava bola lá em Colinas, eu só não joguei de goleiro, mas de lateral direito até ponta esquerda, eu percorri todas as posições do campo, sempre desempenhando meu papel ali com eficiência, com responsabilidade. Fui até um bom meia esquerda tentando imitar o Rivelino, entendeu? Mas não consegui pegar o canhotinho. De modo que eu estou à disposição do governador, evidentemente, sempre estive, sempre estarei. Ele que é o nosso grande técnico, né? Além de ser, como eu digo, na engenharia, o nosso grande arquiteto e, ao mesmo tempo, engenheiro. Pensa e faz. Mas é também um grande técnico que escala o time, que sabe onde cada um deve estar em cada momento. Se o governador Flávio Dino precisar de mim para voltar ao governo, o farei com a mesma alegria com que desempenho hoje o mandato de deputado federal. Deputado, em relação à unidade do grupo, né, do governador liderado pelo governador Flávio Dino, nós tivemos algumas rusgas aí durante o período eleitoral, né, parte do grupo aqui na capital se dividiu. Como é que está a situação nesse momento? Caminha para manter essa unidade do grupo, deputado? Olha, nós somos um grupo que tem solidez, que tem projeto, que tem compromisso com o Maranhão. E o que tem que estar à frente sempre é o cumprimento desses compromissos com o Maranhão, com o nosso povo.
Nossas lideranças principais têm esta responsabilidade. Eu nomino. O governador Flávio Dino tem essa responsabilidade. O vice-governador Carlos Brandão tem esta responsabilidade. O senador Everton Rocha tem esta responsabilidade. A senadora Lisiane Gama tem esta responsabilidade. Os nossos deputados federais, o presidente Otelino Neto, tem esta responsabilidade também. Então, veja, nós temos um grupo muito maduro, muito consciente do papel que tem no Maranhão. E vai prevalecer a unidade. Nós, em outros momentos, Gilberto, já atravessamos assim, essas divergências pontuais. Lá em 2012, para escolher o nome do prefeito Edvaldo Landa Júnior, então deputado federal, não foi assim que aí do céu, não. Teve um longo debate que eu mesmo coordenei diariamente aqui em São Luís. O governador Flavio, naquela época, estava na presidência da Embratur e coube a mim, por designação dele, comandar, coordenar esse processo aqui. Reuniões intensas, reuniões frequentes. Ali nós tínhamos a Elisiane, o Tadeu Palácio, o Vila do Pindaré, o Edvaldo, o Roberto Rocha, e nós fomos discutindo para progressivamente encontrar caminhos. Encontramos com alguns, não encontramos com outros, e ao final, no segundo turno, nos encontramos. Em 2014, montamos uma grande aliança. Tinha também divergências para saber quem era o vice, para saber quem era o senador. Com diálogo, nós chegamos ao nome do Brandão para vice e chegamos ao nome do Roberto para senador. Em 2016, nós tínhamos também muitas candidaturas a prefeito de São Luís. O governador Flávio Dino disse, olha, na minha base, todo mundo quiser ser candidato, eu no segundo turno a gente unifica. Em 2016, no segundo turno, unificamos e elegemos Edvaldo Landa Júnior prefeito de São Luís na reeleição. Em 2018, Gilberto, nós, na recondução do Flávio e do Carlos Brandão, nós tínhamos também vários nomes para o Senado. Nós tínhamos o nome do Bira, nós tínhamos o nome do Valdir Maranhão, tínhamos o nome do Zé Reinaldo, e no processo de convencimento, de debates, nós chegamos ao nome do Everton e ao nome da Lisiane. Ora, palmas para a democracia, para a capacidade de diálogo, e assim se faz. E agora, quem será o candidato de Flávio Dino? Eu não sei. Quem vai definir é o consenso progressivo dos nossos partidos. Definição de nome para governador não é uma definição pessoal, individual. Eu converso com todos, tenho me esforçado nesse aspecto. Tenho conversado com o vice-governador Carlos Brandão, com o senador Everton, com a senadora Lisiane, com os presidentes de partido, exatamente para a gente, depois que atravessar o ano, a gente pode começar a fazer uma mesa a tempo para tudo, a eleição em 2022, tem 2021 todinho para a gente atravessar, em meio a uma pandemia, a uma crise sanitária grave, a uma crise econômica grave. Vamos focar nos problemas do Maranhão e do Brasil e depois a gente vai decidindo essa questão da candidatura. Agora, eu te digo uma coisa aqui aos ouvintes. Nós vamos trabalhar para que a gente tenha unidade. A unidade, tem um artigo meu que é uma matéria, uma entrevista que eu dei essa semana. A unidade é o segredo absoluto para a gente continuar mantendo o Maranhão no rumo certo. Há espaços para todos e há condições de nós continuarmos juntos, abraçados, irmanados, na comunhão com o povo do Maranhão, fazendo o nosso estado dar passos adiante. O Maranhão não pode regredir ao pré-Flávio Dino. Flávio Dino tem feito muito por esse estado, tem erguido pilastras estruturantes em todas as áreas. O próximo governador terá que continuar esta obra, porque é para o bem do povo do Maranhão. E aí, o nome que nós vamos escolher, certamente pelo consenso progressivo, pelo processo democrático, é aquele que tem as condições de fazer com que o Maranhão siga adiante, construindo dias melhores para todos os maranhenses. Deputado, para encerrar essa nossa entrevista aqui no Comando da Manhã, está falando para todo o Estado, várias emissoras aí retransmitindo, né? Qual a sua mensagem para o povo do Maranhão neste momento, deputado? Gilberto, primeiro eu quero deixar aqui ao nosso povo, aos nossos ouvintes, uma mensagem de esperança, de fé, fé sincera, de quem crê em Deus, de quem crê no povo, de quem crê na capacidade de mobilização do nosso povo. Eu tenho 54 anos recém-completados. Faço política conscientemente desde os 14 anos. E eu nunca vi uma fase tão difícil como a fase que atravessamos agora. De tantos e tão graves problemas, de tantas urgências, de tantos desafios, de tantas indefinições que há na cena mundial e na cena maranhense. Então, a gente precisa, nesse momento, sobretudo, ter uma palavra de fé e de esperança. Não há problema que deva nos demover, tirar de nós, de nossos corações, a fé em Deus e a esperança de que as coisas podem melhorar. Vamos agir conscientemente,
para que a gente construa dias melhores. 2020 tem que ficar como um ano de muito aprendizado, né, de uma passagem dolorosa, mas nós precisamos construir um 2021 de recuperação do tempo perdido, de restabelecimento da saúde do nosso povo, do restabelecimento da saúde da economia de nosso país, enfim, de criar dias melhores. Eu deixo uma palavra, na verdade, de muito otimismo, de muita esperança, e reitero aqui, Gilberto, ao desejar um Feliz Natal a todos e um ano novo bem melhor, um ano de 2021 de prosperidade, paz e alegria, eu deixo também aqui o meu renovado compromisso de continuar sendo, neste ano, um militante destacado das causas melhores do nosso povo, dedicando o meu tempo, dedicando os meus modestos conhecimentos, a minha experiência, para que a gente possa fazer da ação política uma ação cada vez mais transformadora, boa para todos, boa para todos. Deputado, muito obrigado aqui pela sua presença ao vivo aqui no programa Comando da Manhã, remotamente. Parabéns pelo seu trabalho aí na Câmara. Espero que o senhor esteja comandando aí para aprovar esse auxílio emergencial e, quem sabe, né, caminhando aí também para a aprovação do impeachment do Bolsonaro. Parabéns aí pelo seu trabalho aí, deputado. Obrigado, Gilberto. Um grande abraço a todos os ouvintes da nossa querida Rádio Timbira. Viva o Maranhão! Valeu, muito bem. Conversamos aí ao vivo aqui com o deputado Márcio Gerri, deputado federal Márcio Gerri. Daqui a pouco tem sessão, né? Às 11 horas, sessão remota, e essa expectativa de aprovação da continuidade, né, do auxílio emergencial. Vamos para um intervalo rapidinho, 9 horas e 45 minutos, eu volto já já aqui no último bloco do programa Comando da Manhã. Intervalo, eu volto já rasgando o verbo aqui na Timbira. Estamos apresentando Comando da Manhã, com Gilberto Lima. Nova 1290. Recuperação aí do time do Sampaio, vai levando, a bola pro ataque, com muita velocidade, Massinho passou na direita, ele não quis, agora se rolou pro Massinho, tá dentro da área, vai pintar o gol, Diego Tavares, cai Dantas, é gol! Torcedor, entre campo e faça o futebol maranhense mais forte. E o Marcinho desenvolveu velocidade pela ponta esquerda, preparou, todo se meteu na boca do gol, fechou o Lecílio, bateu, vai entrando. Gol! Seja sócio torcedor, ajude seu clube e marque um golaço. Apoio Rádio Timbira. Depois de um ano tão diferente, todo mundo merece um descanso, não é mesmo? Mas não se esqueça de que o coronavírus não dá folga e pode deixar suas férias frustradas. Se for viajar, leve na bagagem todos os cuidados para evitar o contágio. Evite aglomerações, use máscara e lave bem as mãos com água e sabão ou álcool em gel. Cuide-se para trazer para casa apenas boas lembranças. Uma parceria Rádio Senado. Fique ligado na nossa programação. De segunda a sexta ao meio-dia, tem o Fome de Bola com Heraldo Moreira. A seguir, 1 da tarde, Ronda 1290 com Silvan Alves. Às 2 da tarde, Contraponto com Renato Júnior. E logo mais às 5 da tarde, Coisa Nossa com Zé Raimundo Rodrigues. Timbira M 1290, a primeira do Maranhão. Mensagem de Natal e Ano Novo do governador Flávio Dino. Amigas e amigos, passamos um ano de dificuldades em uma batalha contra o coronavírus. Conseguimos respiradores, abrimos mais leitos em 13 novos hospitais e policlínicas. Também estamos lutando pela vacinação. Tomamos medidas para gerar empregos e nos tornamos o primeiro do Nordeste em novas vagas. Vamos seguir cuidando da vida de todos. Feliz Natal, um ótimo 2021. Com fé em Deus e esperança. Música.
Nova 1290. Rádio Timbira. WhatsApp 99232-6290. 99232-6290. Rádio Timbira. Estamos de volta. Comando da Manhã. E o melhor do rádio jornalismo. Muito bem, minha gente. Olha, são 9 horas e 49 minutos, hein? 9 e 49. Aqui pela Timbira, né? De volta aqui no último bloco do nosso programa Comando da Manhã. E aí, com o deputado federal Márcio Gerri, agora que eu estou lembrando, que nós esquecemos de falar sobre São Luís, né? De falar sobre a gestão aí do prefeito Edivaldo Holanda, né? Que está aí inaugurando várias obras aí nessa reta final aí do mandato, não é? Agora que estou lembrando aqui que a gente esqueceu aí de fazer uma avaliação da gestão aí do prefeito Edivaldo Holanda, porque a gente demandou muito tempo aí conversando sobre a conjuntura nacional e também do Estado, e aí terminamos esquecendo aí de falar sobre a gestão do prefeito Edivaldo Holanda, mas em breve a gente pode ter outras oportunidades aí com o deputado Márcio Gerri, ou quem sabe, né, trazer aqui no programa uma parte, quem sabe até gravada com o próprio deputado, sobre a gestão do prefeito Edivaldo, para a gente colocar no programa de amanhã, né? Fica a sugestão para a gente trazer aí uma, quem sabe amanhã uma fala aí do deputado gravada aí para sobre esse trecho da entrevista que a gente terminou esquecendo, que foi fazer uma avaliação da gestão aí do prefeito Edivaldo Holanda, né? Então, ficamos devendo, né? Na entrevista, essa avaliação aí da gestão do prefeito Edivaldo Holanda. Olha, agora em São Luís do Maranhão, são 9 horas e 50 minutos. Vamos girar com a informação aqui no programa Comando da Manhã. Vamos trazer um repórter, Adilson Souza. Olha, vice-governador Brandão inaugura escola e sistema de abastecimento de água em São Francisco do Brejão. Vamos à participação do repórter Adilson Souza. O vice-governador Carlos Brandão esteve acompanhado do secretário de Estado da Educação, Felipe Camarão, e autoridades no município de São Francisco do Brejão, onde foi entregue mais uma escola digna e também um sistema de abastecimento de água para a população. A professora Maria Raimunda Alves agradeceu ao governo do Estado pela reforma e ampliação da escola como um símbolo de desenvolvimento para a educação na região. Nesse momento tão importante para a nossa comunidade São Francisco do Brejão, eu gostaria muito de agradecer ao governador Felipe Camarão, ou ao governador Flávio Dino, pelo grande presente, ao secretário Felipe Camarão e ao gestor, né, Adão Carneiro, que tem feito esse conduzido e este caminho para a conclusão desta obra. Então, agradeço imensamente pelo presente. Vai ser, assim, gratificante, né, para nossos alunos, para nós, professores, todos os funcionários da escola. Como eu disse, eu já havia dito anteriormente, como nossa cidade ela é precária de cultura e a escola é o único caminho e o meio para que esses alunos venham aguçar a sua criatividade, o conhecimento, ter sonhos, ter fé de concretizá-los. Então é isso, eu só tenho a agradecer, né? A Giovana Andrade está concluindo o terceiro ano do ensino médio. Ela deu o recado de que a escola está toda reformada e espera que os próximos alunos possam conservar. Infelizmente, eu já estou saindo da escola. Não vou ter oportunidade de vir estudar aqui nessa escola, né? Eu sei que a estrutura, né, o modo que vai ser, o modo de aprendizado, com certeza vai ser melhor do que a outra escola. Né? Espero que todos vocês,
que vão presenciar, vão estar aqui estudando, valorizo essa escola, valorizo o meio ambiente, a estrutura que está aqui, as cadeiras. Espero que vocês também não façam nas aulas, que as pessoas que vão fazer o terceiro ano, né, ano que vem, e vão estar aqui nessa escola, valorizem, represente sua escola, deixe sua marca, né? É muito bom sair da escola e deixar nossas marcas. Eu sei que as pessoas que vão sair do ensino médio esse ano não vão poder estar aqui, mas a gente está muito feliz por essa conquista. A gente queria muito, muito, muito mesmo presenciar, estudar aqui, mas infelizmente a gente não vamos poder, mas a gente vai estar vindo presenciar eventos e tal, etc. Né? O secretário de Estado da Educação, Felipe Camarão, falou de mais uma escola digna entregue na região tocantina e disse que a agenda continua em vários outros municípios. Mais uma escola digna entregue. Hoje, São Francisco do Brejão. Daqui iremos para a Imperatriz inaugurar mais uma biblioteca. Amanhã tem duas escolas em grupo parcelar. Nesta semana ainda teremos escola digna em Pastos Bons. O governo do Estado do Maranhão, sob o comando do governador Flávio Dino e vice-governador Carlos Brandão, está promovendo uma verdadeira revolução. E a melhor revolução que existe é através da educação. Para o vice-governador Carlos Brandão, o governo do Estado vem realizando melhorias na educação. E em São Francisco do Brejão, o sistema de abastecimento de água também foi um benefício para atender toda a comunidade. A escola é uma rotina, praticamente toda semana nós estamos inaugurando 3, 4, 5 escolas dignas. Hoje nós estamos inaugurando uma escola que vai ser em breve para atender o ensino médio, sem sala de aula, a parte administrativa, uma parte normal, todas as salas de aula climatizadas, de forma que nós estamos oferecendo a esses alunos aqui as melhores condições, inclusive comparando com as escolas privadas, para que eles possam ter um bom aprendizado. Consequentemente, tudo para o futuro. Estamos inaugurando também um sistema de abastecimento de água no bairro aqui grande, onde a gente vai conseguir colocar água potável em todas as casas. De forma que o prefeito Adão está saindo aqui, que foi um grande parceiro do governo, entregando grandes obras para que a população de São Francisco do Brasil seja beneficiada. A escola do ensino médio recebeu uma reforma ampliada e foi totalmente climatizada. De São Luís, Adilson Souza. Muito bem, são 9h55 e as entregas não param, né? Governador Flávio Dino, agora pela manhã aqui pelo Twitter. Olha, terça-feira, aqui pelas redes sociais, tá no Facebook também, né? Olha, terça-feira com a inauguração de mais duas escolas dignas. Desta feita no município de Duque Bacelar. São prédios que construímos e doamos à prefeitura da cidade para uso no ensino fundamental em cumprimento ao Pacto Estadual pela Aprendizagem, diz aqui o governador Flávio Dino. Vamos girar com a informação? Vamos direto à redação. Quem participa do programa é a Daniele Kline. Alô, Daniele Kline, linha aberta para você. Bom dia. Direto da redação. Daniele Kline. De volta, Gilberto, agora para falar do lançamento do edital. O governo do estado do Maranhão lançou um edital com quase 7 mil vagas para escolas em tempo integral por meio da Secretaria de Estado da Educação. Abrirá nesta terça-feira este processo seletivo para estudantes interessados em cursar no ano de 2021 a primeira série do ensino médio em unidades escolares da rede de ensino em tempo integral do estado. Ao todo, estão sendo ofertadas 6.543 vagas em 47 escolas da rede pública que oferecem ensino médio em tempo integral em diversos municípios maranhenses. O edital número 12 de 2020, contendo as normas e procedimentos para a realização de processo seletivo, está disponível no site da SEDUC. Os estudantes do nono ano interessados em estudar em uma escola de tempo integral em 2021 podem também realizar suas inscrições até o dia 7 de janeiro.
exclusivamente online por meio do site da SEDUC. Para se inscrever, os candidatos devem preencher um formulário eletrônico de inscrição dos critérios de seleção, a distância da residência do candidato até a escola em que tem interesse de estudar e também ser beneficiário do programa Bolsa Família. E a menor idade do candidato serão fatores de desempate. A divulgação do resultado parcial dos selecionados vai acontecer no dia 8 de janeiro para os inscritos em escola do Centro Educa Mais e dia 13 de janeiro para os inscritos no IEMA. Lembrando que as vagas são oferecidas aos candidatos que já concluíram ou estão cursando na data do ato da inscrição o nono ano do ensino fundamental. De acordo com o edital de inscrições, serão ofertadas vagas em cerca de 40 municípios diferentes, atendendo a vocação econômica da região de cada unidade, e as escolas localizadas em São Luís serão incluídas em um edital complementar, seguindo o calendário de encerramento letivo da rede municipal de ensino. Gilberto Lima. 9h59, mais uma participação da Daniela Kline, ao vivo e direto da redação. Fim do programa aqui, um abraço para o Wendel Barroso, acompanhando pela TV Timbira. Né? O pessoal aqui da TV Timbira, ouvindo, assistindo o Comando da Manhã, direto da Rua do Cancão, lá em Colinas. Valeu, Wendel Barroso, grande abraço. Januário Máximo, olha, Januário, está assistindo em Presidente Dutra. Raimundo Pinto, Gilberto Lima, Feliz Natal para você e família. Valeu, Raimundo Pinto, para você e sua família também. É, Francisco das Chagas, lá de Osasco, São Paulo. Bom dia, mano, estamos aqui ligados em São Paulo, Osasco, né? Bom dia para todos os seus ouvintes. A Maria Albertina, né? Bom dia, meu irmão, muitas bênçãos. A Albertina está lá em Osasco. É, também, olha, tem que falar desses deputados federais do Maranhão que estão se vendendo para esse governo federal, diz o Francisco das Chagas lá em Osasco. Pois é, o Bolsonaro está aí, né? Bolsonaro está aí usando as emendas parlamentares para tentar, né, derrotar o grupo do Maia na Câmara Federal. É, mas estamos de olho, né? Olha o Carlos Moraes, né? Bom dia, estou aqui me atualizando com as suas informações. Valeu, Carlos Moraes, um abraço, gente. Muito obrigado aí pela audiência. Olha, agora em São Luís do Maranhão, 10 horas pontualmente. Chegamos ao fim aqui de mais um programa, Comando da Manhã. A Tribuna Popular, Serviço da Comunidade. Se Deus quiser, estarei de volta amanhã, a partir das 8, aqui no microfone da Timbira, reunindo aqui todo o nosso departamento de jornalismo para trazer o melhor da informação para você. Tá? Um grande abraço, fiquem com Deus. Tá certo? E amanhã a gente se reencontra a partir aqui das 8 da manhã. Um grande abraço, bom dia São Luís, bom dia Maranhão, bom dia Brasil. Gilberto Lima, rasgando o verbo, após o rádio. Após do povo, Gilberto Lima, rasgando o verbo, após do rádio, após do povo. YH888, Nova 1290, Timbira M, São Luís, Maranhão. É mais informação no ar. Nova 1290, Timbira M, 24 horas por dia de jornalismo, esporte e cultura.